E aí galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vim trazer para você como formatar, como resetar o Xiaomi Redmi 10. Se você esqueceu a senha, não sabe como resolver ou seu aparelho apresenta bugs no sistema, então você vai ter que resetar o seu aparelho. Mas antes disso, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like e vem comigo pro vídeo. Bom, o primeiro passo para você resetar o Redmi 10, você vai desligar o seu aparelho, apertando o botão de desligar, confirmando ali. E agora você vai usar a seguinte tecla, botão de ligar e volume para cima. Você vai pressionar os dois ao mesmo tempo e vai aguardar. Pode deixar pressionados os dois botões até aparecer a tela Redmi. Quando aparecer, você pode soltar e vai aguardar a tela de recovery para você formatar. Agora você vai usar os botões de volume para cima ou para baixo para poder descer ali e alternar entre as opções e confirmar com o botão Power. Você vai descer agora com o botão de volume para baixo até o Wipe, vai confirmar com o botão Power. Vai descer de novo até o Wipe ali, confirmar com o botão Power. Vai descer de novo e confirmar com o botão Power e o aparelho vai começar o processo de formatação. Você pode aguardar. Pronto. Aparelho formatado, você vai apertar o botão Power, vai apertar o botão Power de novo na primeira opção e de novo na primeira opção você vai apertar o botão Power. E agora é só esperar o seu Xiaomi Redmi 10 ligar e pronto, muito simples, muito rápido para você resetar e formatar o seu Xiaomi Redmi 10. Então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu pessoal. Yeah.